O episódio, au, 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 sexto episódio, au, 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 sexto episódio, au, au, au. Sim, nova mudança. Olha a minha roupa, a minha skin, a parte de trás. Eu fiz ela bem bonitinha. Eu fiz ela, construída pelo Herobrine, ó. Uma parte normal com olho branco e o outro pelo Herobrine. É isso, que bonitinho. Olha que bonitinho. Ai, ai. Logo foi tio. Vem cá, eu te fui a porrada. Vem cá, eu te fui a porrada. Vem cá. Vamos nessa. Pegar uns ferrinhos. Tem que pegar uns ferrinhos. Não tem um ferro, não. Eu tenho um cano de açúcar. Eu troquei de versão. Eu tô no 1.16 agora. Agora tem escudinho. Vou fazer papel com essas coisas dessa que eu peguei no. Vamos ver direitinho. Primeiro, acho que no sétimo episódio vai ser no de amanhã. No de amanhã hoje é o sexto. Acho que vai sair o sétimo hoje também. Eu acho que eu vou gravar e bicando, porque eu tô jogando com o controle agora. Até vocês estão escutando o barulho do controle. Assim, essas carninhas. Tem que usar pouquinho carvão. Só um pouquinho. Bora pegar umas areias, aproveitar. Vou furar a fogueira, ó. Eu não uso carvão. Delicinha. Que é bem por isso que ainda ilumina. Eita, braço, travou. Olha. Eu tenho umas carnes aqui, né, pra colocar. Aí, ó, tem... Só que não dá pra assar muito, né? Mas assou. Pegar essas bichas aqui. Tem que ficar com muita carne. Tem umas vaquinhas ali. Deixa eu fazer uma pá aqui enquanto isso. Eu já fiz uma pá, não. Aqui. Ai, ai. Escuta o barulho dos trovões. Bora pegar umas arinhas. Bora pegar muito. Quando for para a casa, eu vou pesar de areia pra poder vir. Acho que vai ser nesse episódio. A casa. Nem vai ser a thumb da casa, mas nem vai ser a thumb. Vai ser a casa. O título do vídeo vai ser novidades. Já tem muita, 40 tá bom. Ah, tem um monte de gado aqui. Que delícia. Quem for ver, já deve ter assado aquelas lá, né? Eu já me acostumei com o controle. Já só. E o fio, acho que eu perdi foi o blues. E perdi mesmo. Queimado. Mano, deixa eu jogar alguma coisa aqui. Vai queimar. Não. Ah, deve ter sumido, né? Não deve ter. Bora. Bife. Beleza. Dois bifes aqui que eu peguei lá. 4, tá bom. Quatro certinho. Colocar, pegar tudo aqui. Tem como colocar a carne na segunda mão? Aqui ó, no escudinho? Não. Ah, flecha tem como colocar aqui. Eu gosto de ficar assim. Tô pronto para guerra com essa skin linda. Mano, comentem nos comentários uma nota de 0 a 10 para essa skin. Pra mim é 10.
Mano, dá pra vocês verem que aqui que tem um retângulo aqui, ó, um branquinho bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Bem aqui, ó, esse branquinho. Tá vendo? Mano, eu queria tirar, só que eu não sabia. Se eu fosse tirar isso, esse branquinho, eu ia apagar a skin toda. Aí eu tinha que fazer tudo de novo. Vai fazer assim depois. 6 bicos agora. Escuta esses barulhinhos. Nada aqui. Ah, bora fazer esses bicos. Bora usar, colocar 2 carvão, porque é muita areia. 3. Ai, eu pego meu coração. Mais um, só tem 3 carvão. Preciso de carvão. Bora quebrar um pouquinho desse cacto. Vem cá. Vai. Bora caçar uma caverna por aqui. Eu até tava pensando nessa aqui, só que é um... Ah, eu vou gastar esse troca. Ô, louco. Ah, já tem um carvão aqui, que delícia. Já dá pra fazer Já dá pra fazer um escudo. Já dá pra fazer um escudo e uma picareta. E uma espada, eu acho. Se vier assim, dá pra fazer tudo. Vai sobrar 2 se eu fizer picareta. Bora pegar esse aqui. Eu tenho pedra no inventário? Tem. Craft table não tem. Ó, dá pra fazer isso aqui, ó. Eu perdi. Mano, olha minha mãozinha o jeito que fica. Vem aqui. Cadê? Fornalha. Aqui. Vem aqui. Pega esse carvão. Esses ferros. Mano, eu tô escutando um barulho de zumbi aqui. Ui. Ah! Bugou. Aí, desbugou. Ai, isso aqui. Aí desbugou. Beleza. Tá, acho que... Eu não tô sentindo que tá com ele, eu não sei porquê. Bora dar mais uma bisoiada por aqui. Acabou. Quase que eu passei batido. Ah! Ficou tudo. Calma, deixa eu ligar o controle. Desliguei. Espera um pouco. Conecta, vai, liga. Acho que agora sim saiu. Já tô fazendo, já cumpri o objetivo. Faz isso daqui. Foi mal, flecha. Teu lugar foi ocupado. Pronto. Uma picareta. Espada. Cadê picareta? Picaretinha. Esse aqui vai pra cá. Esse aqui vai pra cá. Mais um. Beleza. Dá pra fazer já um machado. Machadinho. Beleza. Mano, por que tu tá fazendo barulho de zumbi? Tá? Aqui, ó. Mano, tô achando que tem outra caverna por aqui. Só tinha esses ferros. Bora pegar esses carvão aqui pra ajudar. Mano, vou dar um murro nesse zumbi se eu encontrar ele. Toda hora tá assim. Ó, vou ficar claro pra você ver.
vendo isso. Olha isso, cara. Ih, eu podia ir em busca de uma vila, né? Vamos, se bicho. Eu tô quase lá aqui comigo. Tô, beleza. Bora fazer aqui. Uai. Mano, tem dois botões que fazem a mesma coisa. Esse daqui faz esse aqui. E o outro faz esse aqui. É a mesma coisa. Botão inútil. Quinze carvãozinhos ainda pra... Cadê a cama? Cadê a cama? Eu fiz a cama só pra saber assim. Mas tá na tua força, percebe? A Mimi. Vamos lá. Isso aqui, todos os vídeos daqui do canal é sem corte. Eu corto isso aqui, eu corte. Aqui já tem uma caverna. Agora tu vem, filho. Vem pro pau. Tá com o pau, Lori. Ai. Safado. Bora pegar esse cavalo aqui. Sou louco por cavar. Mano, cadê? Tô lembrando da nossa casinha lá no episódio. Tá dando um gostar com essa saga. Tava pensando em encerrar a saga se eu conseguir. Não, eu vou conseguir. Eu vou continuar com ela. Vou pra outro mundo e vou continuar a saga. Porque eu perdi aquele mundo. Mano, vai. Ô, filho da mãe. Atira nele. Toma. Agora vai nele. Vai nele lá. Pronto. Ai, filho. Vou te dar aí. Ai. Bora pegar esse ferro aqui. Da armaduria completa. Eu perdi meu diamante. Eu tinha achado naquele episódio. Gostaria de um cavalinho. Nem sei como consegue isso. Mais ferro. Cadê o ouro? Mais ouro. Mano, mano. Você pode ver uma opção aqui, cara, que tá fazendo esse barulho toda hora. Acho que foi aqui. Pode ver uma opção lá. Gráfico quebrado, por favor, poder alterar. Mano, eu vou dar um murro nesse zumbi, mano. Cara, olha, ó. Tá vendo? Deve ser pra cá, né? Ué. Mano, vou dar um murro nesse zumbi que já tá me tirando do sério, cara. Tira, mano. Toma. Continua, cara. Meu Deus. Bora acampar. Toma molho. Mano, ali tem... Será que ali tem um spawner? Cara, deve ter, né?
Vi um monte de zumbi. Não. Cara, não é possível que não tenha um spawn ali. Não é possível. Acho que acabou o zumbi, não tá fazendo mais barulho. Ih, aqui já voltou o sol. Acho que já tá bom, com certeza. Cadê isso? Mano, não sei o que dá isso pra fazer uma coisa completa. Sei lá. Aqui, ó, pra cá. Eu tinha visto os ferros aqui que eu não peguei. Nossa. Aqui, ó. Talvez. Mano, essa caverna é gigantesca. Eu peguei a cama. Ah, peguei. Viver tatadinho. Não quero mais carvão não também, né, meu filho? Eu gosto de carvão, mas não nesse nível, tá? Chega de carvão. Foi. Chegamos. Ih, tem um pé de carne. Pega esse porco. Bacon. Casinha. Tava bem pertinho, consegui um monte de ferro. 30. Tem 32, acho que já dá. No primeiro ou segundo já pensei em desistir. Ah, não vai dar certo. Eu vi que deu. Mano, daquela hora. Não precisa não. Chega. Mano, daquela hora. Fiz. Guardar os itens aqui. Pra cá. Guardar os itens que eu tô só o pó de item. Mano, por que eu gosto tanto de falar pó? Eu sou tanto obcecado assim, por pó. Guarda essa cama aqui. Vai que alguém entra na minha saga. Vamos lá. Por que eu guardo os carros? Deixa eu botar. Só isso. Depois eu vou em off e vou voltar lá naquela casa. Eu já tô suando de novo, cara. Vamos lá ficar com esse cara aqui todo ferrado. Vou tirar esse chapéuzinho aqui. Vai que não preciso de lá. Olha esse bonitão. Mano, na hora que eu vi esse skin, eu falei assim, por que eu não mudei os braços? Deixei esse daqui que tá com o escudo normal e esse aqui todo preto. Pra ficar bonitinho. Aí eu desisti. Vai peri, vai peri. Vem cá, vem. Cabeça de moranga. Que susto, cara. Mano, eu tava em off na versão 1.2.0. Cara, mano, a galinha dropou. A mini de bebê dropou carne. O primeiro. Olha o bonequinho de papel ali a vender. Olha. Dá pra fazer mais rápido que isso aqui, agachar. Só que no teclado é melhor. E pô, talvez eu troque pra 1.99. Troque. Vai, rabatinha. Menino, esse menino
coitadinho. Não, acho que eu nem vou usar esse capacete, porque eu quero ficar com a minha cara. Olha isso, não fica parecendo meu. Ah, não, fica assim. Ouro. 5. É 7 pra fazer a calça? Quanto é pra fazer a calça? Falei? É 8 talvez, né? Pra fazer o... Deve ser 8, né? Pra fazer isso aqui. Mano, eu sou um gênio. Olha esse menino. Nem vai dar pra fazer a parte de... Nem vai dar pra ver essa parte daqui, ó, do creeper. Obrigado. Sorry. Não, vem cá. Ai. Safado. 4, não dá. Ah, Mimi. Deixa eu Mimi. Mimi. Deixa eu Mimi. Mimi. 7 mais 1. Cabeça de moranga. Vai ser. Oi, o pai. Aí esse imagina quando ficar diamantado. Mimi. Que isso? Ai. Mas, mano, por que eu acho bonitinho assim? Vou tirar foto dele aqui, ó. Calma. Não, safado. Fica parado. Vai pra mim, mano. Não vou te comer, cara. Calma, agora dá. Não mexe. Boa, obrigado. Tira já a foto. Mano, vou mudar essa foto de perfil do meu canal. E é 8. Ah, não. Eu já fiz. Quase confesso outro peitoral. Tem muito ferro ainda. Não era o último. Cabeça de moranga. Então, é aqui que eu lhe deixo. Vamos lá, vem pra cá. Com esse episódio lindo. Falou, seus